E olha, em Rio Preto, agentes de proteção da Vara da Infância e Juventude flagraram mais de 500 adolescentes num baile funk, meus amigos. Vários menores aí estavam no local que não tem alvará de funcionamento para boate, e sim para bar e restaurante. Repórter Melissa Alcântara está em frente ao local onde rolava esse pancadão e ao vivo tem as informações para a gente. Melissa, ótimo dia para você. Alguém foi preso nessa história toda? Olá, Casagrande, muito bom dia a você, um bom retorno ao trabalho. Não, ninguém foi preso e nenhum menor foi apreendido. Os agentes de proteção chegaram aqui por conta de uma denúncia feita diretamente ao cartório da Vara da Infância e Juventude aqui de Rio Preto. E quando esses profissionais chegaram ao local, a gente está bem em frente, como você disse, eles constataram que muitas das regras de proteção à criança e ao adolescente não estavam sendo cumpridas aqui. A gente tem inclusive algumas imagens aí do momento do flagrante. O estabelecimento não tem autorização judicial para entrada e permanência de menores na balada funk. Dentro da boate, segundo os agentes da Vara da Infância e Juventude, tinham mais de 500 adolescentes que pagaram para entrar e na fila outros 200 aguardavam para comprar os ingressos. E ainda de acordo com os agentes, dentro do banheiro masculino, o cheiro de entorpecente era muito forte. Foi necessário o apoio da Polícia Militar e da Guarda Municipal por telefone. O juiz da Vara da Infância e Juventude de Rio Preto, Evandro Pelarim, informou que vai aguardar o relatório dos agentes, mas que os pais de alguns desses menores podem ser processados por negligência. O organizador do evento também poderá responder judicialmente. Nós procuramos os representantes aqui da Casa Noturna, mas eles não foram encontrados para explicar direitinho o que aconteceu. Eu vou até pedir para o Silvinho mostrar um pouquinho como é lá dentro. Dá para ver pouco, mas dá para perceber que é um ambiente realmente de balada, onde acontecia o baile funk, e realmente os pais, as autoridades, não é, Casagrande, tem que ficar sempre muito atentos para realmente não colocar os filhos, os menores, em situação de risco, de perigo. Voltamos com você. Como o Silvinho está mostrando para a gente, muitas garrafas aí de refrigerante, mas também de bebidas alcoólicas espalhadas aí pelo chão, mostrando toda a baderna que rolava dentro dessa casa noturna. Realmente uma situação muito complicada, como a Mel falou, 500 pessoas já do lado de dentro e mais 200 adolescentes esperando o momento da entrada. A gente sempre sabe que existe situações como essa, por isso fiscalização é sempre fundamental. Obrigado pela participação, Melissa Alcântara, falando ao vivo de Rio Preto pra gente.